Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Caríssimos irmãos, celebramos hoje a solenidade de São José, esposo de Santa Maria, que assumiu a tarefa de cuidar da família de Nazaré, como pai desta família. Peçamos, por intercessão de São José, que também, na humildade da vida, nos ajude a alcançar a santidade perfeita. E para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Stop.
Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Vós que tirais o pecado do mundo, Todo-Poderoso, que na aurora dos tempos confiaste a São José a guarda dos mistérios da salvação do homem, concedei à vossa Igreja, por sua intercessão, a graça de os conservar fielmente e de os realizar até à sua plenitude. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, o Senhor falou a Natã, dizendo: vai dizer ao meu servo David, assim fala o Senhor: quando chegares ao termo dos teus dias e fores repousar com os teus pais, estabelecerei em teu lugar um descendente que nascerá de ti e consolidarei a tua realeza. Ele construirá um palácio ao meu nome, e eu consolidarei para sempre o seu trono real. Serei para ele um pai, e ele será para mim um filho. A tua casa e o teu reino permanecerão diante de mim eternamente, e o teu trono será firme para sempre. Palavra do Senhor. Thank you.
sua descendência permanecerá eternamente. Permanecerá eternamente. A sua descendência permanecerá eternamente. Permanecerá eternamente. Cantarei eternamente as misericórdias do Senhor e para sempre proclamarei a sua fidelidade. Vós dissestes: a bondade está estabelecida para sempre. No céu permanece firme a vossa fidelidade. A sua descendência permanecerá eternamente. Permanecerá com o meu eleito. Fiz um juramento a David, meu servo: conservarei a tua descendência para sempre e estabelecerei o teu trono por todas as gerações. Sua descendência permanecerá eternamente. Permanecerá eternamente. Ele me invocará: vós sois meu Pai, meu Deus, meu Salvador. Assegurar-lhe-ei para sempre o meu favor. A minha aliança com ele será irrevogada. A sua descendência permanecerá eternamente. Permanecerá eternamente. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, não foi por meio da lei, mas pela justiça da fé, que se fez a Abraão ou à sua descendência a promessa de que receberia o mundo como herança. Portanto, a herança vem pela fé, para que seja dom gratuito de Deus e a promessa seja válida para toda a descendência, não só para a descendência segundo a lei,
mas também para a descendência segundo a fé de Abraão. Ele é o Pai de todos nós, como está escrito: fiz de ti o Pai de muitos povos. Ele é o nosso Pai diante daquele em quem acreditou, o Deus que dá vida aos mortos e chama à existência o que não existe. Esperando contra toda a esperança, Abraão acreditou, tornando-se pai de muitos povos, como lhe tinha sido dito: assim será a tua descendência. Por este motivo é que isto lhe foi atribuído como justiça. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós. Jacó gerou José, esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, chamado Cristo. O nascimento de Jesus deu-se do seguinte modo: Maria, sua mãe, noiva de José, antes de terem vivido em comum, encontrara-se grávida por virtude do Espírito Santo. Mas José, seu esposo, que era justo e não queria difamá-la, resolveu repudiá-la em segredo. Tinha ele assim pensado, quando lhe apareceu num sonho o anjo do Senhor, que lhe disse: José, filho de David, não temas receber Maria, tua esposa, pois o que nela se gerou é fruto do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu pôr-lhe-ás o nome de Jesus, que ele salvará o povo dos seus pecados. Quando despertou do sono, José fez como lhe ordenara o anjo do Senhor. Palavra da salvação. Glória a vós. Irmãos caríssimos, ao celebrarmos São José, esposo de Nossa Senhora, pai de Jesus, celebramos esta humildade de quem vive a vida intensamente, de quem vive a vida numa relação de santidade, de perfeição, de
Como dizia o próprio Evangelho, justiça e piedade. Justiça na sua relação com todas as pessoas, piedade na relação com Deus. Estes dois eixos da vida que levam à santidade, que levam à perfeição. José era um homem que assumiu as suas responsabilidades, que escolheu assumir a tarefa de cuidar de Jesus. Mesmo sabendo que ele não era seu filho biológico, como hoje dizemos. Mas José sentiu-se pai deste menino. Ajudou-o a crescer. Ajudou-o a formar-se. Ajudou-o a ser depois aquele Jesus que nós conhecemos. Porque a experiência humana, a educação do caráter de Jesus, nasce também daqui, nasce também desta educação familiar. São José não aparece muito na Bíblia, aparece apenas na infância de Jesus. E podemos achar estranho, e podemos achar pouco, mas é importante também percebermos que este pouco significa muito. Jesus, quando inicia aquilo que chamamos a sua vida pública, inicia precisamente essa dimensão pública da sua vida. O resto, a sua infância, a sua adolescência, a sua juventude, são uma realidade privada, da família. Serviram para o estruturar, serviram para lhe dar dimensão humana. Estão na base daquilo que ele fez quando, depois do seu batismo. E é importante nós percebermos isto, que uma família é uma realidade necessária, fundamental e estruturante, que é uma realidade que deve ser preservada naquilo que é específico e na sua também privacidade. Vemos nos meios de comunicação social cada vez mais programas populares que expõem a família, que expõem o interior de cada família. Isso é mau porque assim se destrói uma realidade fundamental da formação do homem. A família é fundamental e tem o seu espaço que não pode ser violado. São José dá-nos este exemplo de viver a sua responsabilidade como pai, como chefe de família, como educador, como aquele que contribuiu para a vida e para, diríamos, o sucesso de Jesus. Contribuiu fundamentalmente, de maneira humilde e escondida, mas é aí que é importante. É isso que é importante, acompanhar os mais novos naquilo que é a sua formação íntima, consciente e fundamental. Sem vir cá para fora, expor tudo o que seja. Aprendemos com São José. E aprendemos sobretudo este cuidado nas coisas pequenas da vida. José, quando se depara que Nossa Senhora estava grávida, assume-lhe, ou quer, pretende ele assumir a responsabilidade deste acontecimento. E, portanto, quer ele assumir o peso do mal que caiu sobre Maria. Mas quando Deus lhe diz que não temas, porque o que nela se concebeu é fruto do Espírito Santo, São José decide aceitar Nossa Senhora, acolhê-la, decide formar família com ela. Podia ter escolhido outra coisa. Podia ter escolhido, de facto, ir-se embora, podia ter escolhido denunciá-la, podia ter escolhido tanta coisa. Mas escolheu
cuidar daquela família, cuidar daquela mulher, cuidar daquele bebê e amá-los. Sim, amá-los do fundo do coração, mesmo que Jesus não fosse santo do seu sangue, mas amou-o profundamente porque era seu filho. E percebemos que, de facto, a paternidade não reside apenas em fornecer o código genético para a formação de um ser humano. Paternidade é mais do que isso. A paternidade é contribuir de maneira decisiva para a formação daquela pessoa, que não é só um organismo biológico, que é, de facto, uma pessoa na sua complexidade, na sua profundidade. E o pai e a mãe têm uma função fundamental que ninguém pode assumir, nem os vizinhos, nem a escola, ninguém pode assumir a tarefa de educar uma criança, de lhe dar aquele esqueleto, aquela estrutura, aquele alicerce que dá sentido à sua vida, que não se vê, de facto, fica escondido, mas que é fundamental, assim como nós também não vemos as colunas de uma casa, não vemos as vigas de um edifício, não vemos os alicerces de uma construção. Mas sem isso, a construção não se aguenta. E isso existe, as vigas, as colunas, os alicerces existem, não é para se verem, é para segurarem, é para darem dimensão, para darem, diríamos, volume, para que depois todo o resto se possa construir à volta desta estrutura, deste esqueleto. São José mostra-nos isso, a necessidade de uma estrutura, de um esqueleto, para poder ser verdadeiramente santo. Jesus foi quem foi, não apenas porque é filho de Deus. Foi por quem foi, porque teve um pai que o ajudou a ser verdadeiramente homem. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está assentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e vida no mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, reunidos para celebrar as maravilhas que Deus realizou em São José, homem justo e humilde, e levemos ao Pai do Céu as nossas súplicas, dizendo com alegria: Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos.
pela Santa Igreja dispersa por toda a terra, para que anuncie a palavra de Deus com alegria e dê fruto no coração dos seus fiéis. Oremos. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Pelos que exercem a autoridade neste mundo, para que sejam humanos nas suas decisões e pratiquem obras de justiça e de retidão. Oremos. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Pelos pais e mães de família, para que a oração em família e os sacramentos alimentem a sua fé e a de seus filhos. Oremos. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Pelos jovens dos nossos seminários, pelos que trabalham na sua formação, para que os dons do Espírito Santo os iluminem. Oremos. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Pelos homens que ganham o pão com o seu trabalho, para que os seus direitos sejam respeitados e a sua dignidade humana reconhecida. Oremos. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Por todos nós aqui, reunidos em assembleia, para que por intercessão de São José, tenhamos uma boa morte na paz de Deus. Oremos. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Irmãos e irmãs, reunidos para celebrar as maravilhas que Deus realizou em São José, Senhor nosso Deus, velai por todos os filhos da Igreja, para que nas alegrias e provações desta vida descubram como São José a vossa vontade misteriosa e colaborem na obra da redenção. Por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos, para nós vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos, e para nós vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, a graça de servir ao vosso altar de coração puro, imitando a dedicação e fidelidade com que São José serviu o vosso Filho unigênito, nascido da Virgem Maria, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, demos graças ao Senhor nosso Deus.
Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte, exaltar, bendizer e proclamar a vossa bondade na solenidade do bem-aventurado São José. Homem justo, foi por vós escolhido para esposo da Mãe de Deus. Servo, fiel e prudente, foi constituído chefe da vossa família para guardar com paternal solicitude o vosso Filho unigénito, concebido pelo poder do Espírito Santo, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramada por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Dai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo António, todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, da vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, o seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que, desde o princípio do mundo, na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho.
Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai-nos a paz em nossos dias, para que os dados pela vossa misericórdia sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Senhor, que na solenidade de São José alimentaste a família à mesa deste altar, defendei-a sempre com a vossa proteção e velai pelos dons que lhe concedestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Now I will bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.